Fala, corredores, tudo bem? Bom dia! Sim, bom dia! Não é uma corrida noturna. São 3h35 da manhã de um domingo. Nós estamos em Recife, capital do Pernambuco, mais precisamente no Parque da Jaqueira, para correr a 9ª edição da Maratona das Praias. A prova começa aqui e percorre 10 praias sentido litoral sul de Pernambuco. É, só visual bacana. E a prova é muito importante por um único detalhe. O que você fez 100 vezes, você lembra? Nosso amigo Lula Holanda, presidente da Corra, já vai fazer a sua 100ª maratona hoje e essa grande festa tá armada para poder acompanhar tudo de pertinho o que vai acontecer, beleza? Então, se ajeita no sofá aí, tá começando mais um programa de quilometragem, bora que é a Maratona das Praias! Horas da manhã, você tá dormindo do domingo? Nós estamos correndo aqui, ó. Ai, ai, para civil boia, vai, vai, bora pra centésima, meu amor. 620 corredores, alguns aspirantes a maratonista, outros já maratonistas de velha guarda, velhos de guerra, todo mundo junto, correndo pro Recife. Obrigado, meu filho. Vambora passear. Daqui a pouco vem ele ali, ó. O sol valeu, rachando. Valeu, campeão. Vamos lá. E o Lulinha vai aqui. Vai. Vamos lá. Vai. Uma salva de palmas pro quadro municipal. Ei! Valeu. Esse é o veinho. Bora, Lulinha! É o Lula parando o trânsito de Recife. Tá pensando o quê? Aí, ó, todo mundo parando. Vai, vai. Obrigado, valeu. Lula. Parabéns, Lula. Estamos aí já com quase 3,5 km de prova, dos 42. Tá escuro aqui ainda, vamos fazer o seguinte. Vamos mostrar as coisas que aconteceram ontem aqui em Recife. E quando clarear, eu volto com vocês. Bora, vai daí. Ei, Recife, foi a saudade que me trouxe pelo braço. Quero ver novamente vassoura na rua abafando. Tomar umas e outras e cair no passo. Tamo treinando, já são quase 6 da manhã, o sol já saiu, calor também. Já fizemos aqui, ó, 5.300, saímos do marco zero, viemos dar uma pulinha aqui, Olinda, e agora voltar mais 5. Vambora, a galera tá ali, ó. Pronto, terminei meu treino, o pessoal continuou fazendo o treino deles. Fiz aí 10K, vou correr amanhã. Um bom trecho ainda com o Lula. E o pessoal que vai fazer o treino hoje tá amanhã no staff, então eles não vão correr a prova. Não é loucura pra fazer 20 hoje pra correr amanhã 42, não. E aí voltei aqui pro Marco Zero, ó. Aqui atrás de mim, vocês estão vendo o palco. Aqui é o carnaval de Recife.
O show que você vê na televisão lá no Globo Beleza, foi tudo aqui, ó. A gente viu mais cedo aqui atrás, ó, nascer do sol. E aqui é o Centro Histórico de Recife. E aqui no centro aqui, ó, tem uma inscrição: eu vi o mundo e ele começa em Recife. Muito bacana, né? Recife, foi a saudade que me trouxe pelo braço. Quero ver novamente vassoura na rua abafando. Tomar umas e outras e cair no passo. Cadê toureiros, cadê... Acabamos o treino e viemos finalmente conhecer o Parque da Jaqueira. Aqui, ó, são várias jaqueiras, a galera da corda tá aqui. Acabou o treino deles também. O pessoal que vai correr amanhã fez um trotezinho. Quem não vai correr amanhã também treinou. Daqui a pouquinho vou mostrar a estrela da festa, que tá passeando ali, que ele é muito estrela. E vamos seguir, que hoje tem muito evento. Tem a palestra do Gustavo, tem a entrega do kit, tem o jantar dele. E amanhã a prova, beleza? Vamos rodar. Pelo braço, quero ver novamente vassoura na rua abafando. Tomar umas e outras e cair no passo. Voltei, Recife, foi a saudade que me trouxe pelo braço. Lulinha, vamos lá? Vamos começar? Alivia aí, Diego. Pra começo de conversa. Alivia um pouquinho, vamos. Conta a história pra galera de como você começou a correr. Há 50 anos. Depois que saí de uma empresa, companheiro desaguardo contador. De 25 anos. Recebi o convite para ser delegado. Aí a Depré chegou, mas a corrida começou justamente aí, para minha felicidade. Com 50? Com 50 anos. Tudo começou em 50. Março de 2000. Para curar uma depressão, começou a correr. Curar a depressão, mas foi embora. Gastrite, vitiligo, etc. Graças a Deus. E a primeira maratona, foi rápido? A primeira marcou. A primeira. Valeu, Anísio! A primeira marcou. Foi a maratona da Jaqueira. 4:48. Já estreou no 4:48? Primeira. 4:48. Quase morria. Mas conseguimos. Daí, 2005, começou toda a história. Começou a corja. Hã? Começou a corja. 2005. Eu comecei em 2004. 2005, fiz a primeira. A gente só foi fazer a primeira que surgiu Porto Alegre em seguida. E a terceira foi Nova York, 2007. Pro Matuto de Barreiros, foi pra Nova York, abre. Já rodou o mundo, já fez Conrad, já fez de tudo. Lembra qual foi a mais legal de todas até agora? Não vale as suas. Ai, não vale que você organiza. Vale. A mais legal foi a que eu. Tem o meu recorde, 3:34, Paris, cidade dos sonhos, graças a Deus ele me homenageou com o meu recorde atual, 3:34. E a mais complicada, mais doída? A mais complicada, praias e trilha, foi duas maratonas, uma no sábado, já deixou a gente torado, e a segunda no domingo, acabou de lascar o velho. Mas mesmo assim, conseguiu o primeiro lugar na faixa etária. Olha a praia. Maior, no ano, o recorde de maratonas corridas foi 12? Hã? Foi o ano retrasado? O ano retrasado, 2017, foram 21. 21 maratonas. O ano tem 12 meses. E aí? Foram 4 ultras e 17 maratonas. E hoje, a centésima. 100 vezes Lula. Ai, meu Deus. É muita emoção.
Eu vim ver de perto Lula virar uma lenda. Ai, meu pai. Lenda viva. Ai, é isso mesmo? Onde eu vejo, todo mundo conhece Lula. Todo mundo vê camisa da Corre, chama Lula, abraça Lula, beija Lula. É um tal de Lula pra cá. Esse é muito gratificante. Somos hoje 620 atletas por sua conta. Não tem preço. Lembrando o apoio de luxo. Esses apoios que você vai encontrar durante a maratona, não tem nenhum profissional. Todo mundo é voluntário. O custo é zero. Eles trabalham por amor. São todos acogianos e amigos. E, inclusive, amigos de outro grupo que estão se achegando a dar apoio. Maratão das Praias, que é a nona edição. Nona edição. O ano que vem já ouvi falar um número ousado. É isso mesmo? Mil? Dez? Não. Mil atletas? Não. Deus sabe todas as coisas. É bom a gente fazer com prudência. Com o pé no chão. 600 atletas, você percebeu quanto? O povo. Não é fácil não. Mas o Senhor sabe aquilo que a gente vai fazer. Hoje, vamos dar um pulo a mais, vamos. Mas não vou ser tão ousado. Colocar mil pessoas. Vamos pensar no número mais. Não é tímido, mas moderno. Aproveitar aquilo. Te agradecer por tudo. Por te conhecer. Por ser esse cara espetacular que você é, incentivador. Oh, obrigado. Pelo convite. Primeira vez que o canal sai da região sudeste. Tinha que começar a correr aqui no Nordeste. Tinha que ser aqui com a Corre. Essa turma linda. Eu espero vocês na Maratona do Rio. E nas provas lá, com certeza, na muralha. Eita. Pra repetir o feito do ano passado. Se Deus quiser, com muita saúde. Valeu. Lula, muito obrigado, você é demais. Te amo. Zé Mereca. Parabéns, sem Lula. Te amo, cara. Valeu, cara. Vambora. KM 9 e pouco, nós estamos nas Estelitas. O Rui tá me contando histórias, já me contou umas histórias ontem. Como é que é a história que o pessoal fala aqui do Oceano Atlântico? Quem que forma o Atlântico aqui no Recife? É o Rio Capibaribe, né? Que é o rio o maior, mais famoso aqui de Recife. A gente sabe que aqui tem o Beberibe, Capibaribe. Mas esse aqui é o que vai contra o mar. Na verdade, ele forma o mar. Exato. O Oceano Atlântico é formado por ele. É. Se não existisse o Capibaribe, não existiria o mar. O Atlântico, né? Porque... É, o Pacífico já é de outro rio aqui. Tá muito longe, né? Quero ver novamente vassoura na rua abafando. Tomar umas e outras e cair no passo. Cadê toureiros, cadê bola de ouro? As pazes, os lenhadores, o nosso batuta de São José. Quero sentir a embriaguez do frevo e entrar na cabeça, depois como o corpo e acaba no pé. Estreando hoje? Isso! E marcou logo a Mata das Praias pra estrear. Exatamente. Essa beleza aí, né? Até agora tranquilo. Tranquilo. Dentro do planejado. Sim. Maratona é planejamento, hein? Não vem? Querer acompanhar, não vai, vai devagarzinho. Tá tranquilo. Boa prova, tá tudo certo. Pra se sagrar maratonista. É. Valeu. Valeu. Bora, Silvio, boia! É muito respeito aqui, rapaz. Aê. Quem assistiu a muralha aí, deu a volta, vai lembrar desse rapaz aqui, Paulo Picanha. Back to back, ano passado. O homem da 119 maratona, é isso mesmo? É, vai completar hoje, né? Vamos completar, ver. Não, vai conseguir, tá pô. Tá faltando 30 quilômetros. Moleza. Molezinha, né? Mas não é muita. Só vem aí. Você tá protegido, botou o monitor de solar. Botei. Pois o negócio vai pegar, você vai ver. Tem molezinha de muralha aqui não. Nos encontramos lá na muralha. Eu falei, eu vou lá no Recife correr. Promessa é dívida. Aí, promessa cumprida. E voltarei mais vezes, que isso aqui é correndo demais. Correndo com esse carequinha? Não, meu guia. Meu guia é demais. Vamos lá, Paulão. Valeu, filho. Boa sorte. Conhece o Denise? Bora. Já, ó. E aí? Tudo bom, vai. A rainha da maratona. Não, a rainha, não precisa nem te falar, né? Monstruosidade. Quem sou eu? Até agora, tranquilo? Cansadinha, vim de volta. Um pouco perto, né? É. O problema de toque é a viagem, né? Pô, 30 e tantas horas. Tô com sono, não tô cansada. É, o cansaço é falta de sono, fuso horário. É. Mas isso aí é moleza pra você. Bora, mais gente. É só mais uma. Devagarzinho, como sempre.
boa prova, tá? Você também. Obrigado. Vamos seguir, vamos seguir. Hashtag amigos corredores. Isso aí, ó. Olha os anjos da guarda, ó. Aqui é o ponto de apoio de água. Todo mundo é voluntário. Pessoal de colete verde e limão, muito respeito ao apoio de luxo, ó. Valeu, valeu. Bora, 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 bora. É isso aí, garoto. Trouxe pelo braço. Quero ver novamente vassoura na rua abafando. Tomar umas e outras e cair no passo. Voltei, Recife. Foi a saudade que me trouxe pelo braço. Quero ver novamente vassoura na rua abafando. Tomar umas e outras e cair no passo. Cadê toureiros, cadê bola de ouro? As pazes, os lenhadores, o nosso batuta de São José. Quero sentir a embriaguez do frevo que entra na cabeça depois como um corpo e acaba no pé. Meus amigos e minhas amigas, eu já vou explicar. Já estou aqui na chegada, tem aí 2 horas e 50 de prova. O líder está apontando aí já já. Por que eu já estou aqui? Oh, é claro, né? Eu não tenho condições de correr a maratona em março esse ano ainda, né? Então eu sabia que eu ia abandonar a prova, já entrei na prova sabendo disso. Acabei de ser desclassificado, acabei de chegar ali na cronometragem, informar meu número, inclusive. Mas a minha missão aqui era gravar com o Lula, mostrar essa prova linda e ver de perto o velho completar 100 maratonas. Então eu corri ali até os 12, tô com o Will aqui e falei, não, fiz meu treino ontem, dividi o treino ontem com hoje, vou respeitar as minhas condições, abandonar a prova, não tô aqui pra poder completar, mas fica a missão de eu voltar para correr os 42. Aqui nós estamos em Cabo de Santo Agostinho, que é a terceira cidade das 3 que nós passamos. Eu mostrei imagens aí um pouco antes. Já botamos os Guararapes e já já vem o líder que tá sobrando. Ó, tá apontando ali já, ó. Vai fazer a prova, sub 3 horas, é um atleta da Marinha. Boa! Parabéns! Sobrando! Chegou tranquilo, parece que correu da esquina até aqui. Espetacular, fez aí em 2 horas e 52 de prova. 2:52:37. Aí, 2:37. A estrutura da linha de chegada aqui, ó. Fisioterapia pra galera. Ó. Água, lanchinho pós-prova. Sombrinha. Essa é pra mano e pra mim. Quem vê esse homem de laranja dessa finura não sabe. Quanto você pesava? Só de sacanagem. Cheguei a pesar 108 quilos. Hoje eu tô com 73, 74. Só low carb? Só low carb, sem sacrifício nenhum. Passeou hoje? Foi confortável. Foi confortável, 3 horas e 29. É, não fez confortável, frequência cardíaca baixa. Fui curtindo a prova. Eu te acompanho, você treina muito na frequência e faz muita diferença. Muita diferença. Meu objetivo final é em agosto, né? Com 100 quilômetros, que eu quero correr pela terceira vez. Aí agora eu corri a maratona como treino. Treino de luxo. Treino de luxo. Parabéns. Obrigado. Estão vendo? Olha o tamanho. Muita honra.
senhora fez em quantas horas a maratona? Aqui é honra. Força e honra. Quanto deu o tempo da senhora? 3 horas e 40. Desse tamanho todo? Todo, desse tamanho todo. 56 anos de experiência. E não tô nem cansada, não tô. Tô no mesmo lugar que eu, saí de casa. A senhora já corre há quanto tempo? É. 4 anos correndo, disputando assim, as corridas. Mas eu vim assim treinando, sem correr. E maratona é qual o número, a senhora sabe? A primeira. Primeira maratona? Já fez sub 4? É. Ah, não. Primeira. Parabéns. Obrigada. Mais uma estreante. Correspondeu à expectativa? Como é que foi estrear na Maratona das Praias? Sim, a prova é maravilhosa. Deu tudo certo. Eu fiz o tempo que eu pretendia. Já corre há muito tempo? Já, tá já vem treinando? Normal. Eu fiz minha primeira meia maratona em outubro. De lá pra cá eu aumentei o volume de treino. E ela fez tudo inesperado? Sim. Tá inteira? Tô inteira. Pronta pra outra. Isso aí. Parabéns, maratonista. Valeu, Silvão. Nossos parceiros regionais, criadores de conteúdo, como é que foi a prova? Vocês correram a prova inteira? Cara, corremos. Eu consegui subir 4. Subir 4, eu vi. Não sei como. E, cara, a Maratona das Praias é um pouco desafiadora por conta do terreno. Você passa pela praia, cara. E é bem difícil. E aí você, Adriano? Rapaz, soltou corrida. O calor, prova grande no mês que vem, aí a gente vai segurando a onda. Ele correu brincando. Sempre brincar, é sempre bom correr. Silvão, satisfação tê-lo aqui. Vamos, galera carioca. Ó. Faz o mexão de vocês aí, ó. Como é que acompanha o canal de vocês pra ver essa prova linda? Canal Doutor Corrida, Doutor Corrida no YouTube. Doutor Corrida também no Instagram. Esse Bros oficial com dois F's. YouTube é a mesma coisa, galera. Vamos lá. Parabéns, maratonistas. Valeu. Até a próxima. Mais criadores de conteúdo aqui da terrinha. Como é que foi a prova? Fala aí, Pé. Meu irmão, tô feliz demais. Prova sensacional, histórica, sem maratona de Lula, a minha quarta, a primeira sem quebrar. Cheguei inteiro, feliz. Nesse sol sem quebrar? Nesse sol, meu velho. Com esse sol aqui eu tô acostumado. Eu não tava acostumado a fechar uma maratona sem quebrar. Completei, pai. Feliz pra caramba. Parabéns. E aí? Foi minha sexta maratona e foi maravilhosa. Como eu te falei, o clima ajudou muito, foi tudo perfeito. Parece que tudo estava pronto realmente para acontecer no dia da sexta maratona do Veinho. E foi espetacular, valeu muito a pena. E tamo junto para as próximas maratonas aí. Conteúdo que a gente puder gravar, a gente vai estar mandando aí. Todo o conteúdo das provas daqui de Recife, Pernambuco e do Brasil. Quase mexendo de vocês aí pra coisa quilometragem, pai. Programa quilometragem, Pernambuco Running, arroba Pé Running e Kleber Lima, maratonista. É isso aí, vamos lá. Mais um parceiro produtor de conteúdo local. Como é que foi correr a Maratona das Praias? Sensacional, perfeito. Já tinha corrido maratona ou não? Essa aqui não? Não, essa aqui não. Essa é a minha quinta, a quinta aqui, homenageando a centésima de Lula. Sensacional o percurso, porém, teve uns imprevistos no meio do caminho que a gente teve que adaptar a situação. Administrou bem a situação? Deu certo, tudo certo, graças a Deus. Uma boa alma caridosa salvou. Ainda bem, graças a Deus. Homenagem aí ao pessoal do Força Aérea. Da Força Aérea. Deu tudo certo. Acontece, né? Aliviou o peso e melhorou depois. Chinelou. Aí depois veio a dor na coxa. Aí fui só administrando até aqui e deu tudo certo. Completei. Mais uma maratona. O que importa é a medalha aí, ó. A medalha tá aqui. É isso aí, bora lá correr. História, né? Pra contar tem, né? Faz seu merchan pra galera acompanhar seu canal. Então, pessoal. Canal Bora Lá Correr, é do Rio Grande do Norte, de Caicó, Natal. Se inscrevam lá e curtam, beleza? Até a próxima, valeu! Valeu, quilometragem! Como é que é a emoção de participar da prova sem correr a prova? Velho! Você foi guia turístico, você participou de todo o staff, rodou com a gente pra lá e pra cá o final de semana inteiro, e aí? Pois é. Nesse modelito que você veio pra prova pra não correr? Exatamente. Modelo passear no shopping, né? Então... Uma coisa que pernambucano gosta de fazer é apresentar o estado, né? Passeamos bastante, mano. Recifense, pior ainda, o recifense é muito pior. Porque a gente tem uma coisa que a gente fala, que nosso país é Pernambuco. Então, assim, o Brasil é como se fosse o nosso planeta, vamos dizer assim. Porque o nosso país é Pernambuco. Pernambucano tem essa coisa de
de amar o estado, amar a cidade e apresentar. Agora, lógico, a gente fala mal também das coisas que são ruins no nosso estado, só que ninguém pode falar, só a gente pode falar. É isso aí. É bairrista, né? E assim, eu já fiz essa prova duas vezes, foi minha primeira maratona essa prova também, em 2017 eu fiz ela, foi minha primeira maratona. E é um prazer, velho, é um prazer ser apoio. A Coja tem muito essa questão dos apoios que são carinhosamente chamados de apoios de luxo. Então, e ainda mais receber os amigos, recebi o Gustavo, o Silvio agora, que também tá virando um amigo. E é muito bom, né? E ainda ver os amigos correndo, dar incentivo, colocar música no meio da prova. É outra estiga, velho. É completamente diferente e é tão bom quanto correr. Obrigado por tudo que você fez pro nosso final de semana. Se não fosse valeu. Seu guia turístico... Valeu, valeu. Agora você tem que dar dois passos para trás para poder enquadrar com a cabeça. Então, vem cá. E aí, como é que foi correr mais uma vez no Recife? Ah, cara. Já é de casa, né? Sempre eu me sinto em casa aqui, porque sou tratado feito um local, cara. Tenho muitos amigos aqui, sempre falo isso que, meu, quando eu puder voltar, sempre vou voltar, porque eu me sinto bem pra caramba aqui. É, tratamento é VIP, cara. Aí eles têm um lance aqui com... Não é só do apoio de luxo que o Lula conseguiu reunir pra galera que dá apoio pros corredores, mas é mesmo da sinceridade, da honestidade, de gente que é gente fina mesmo, sabe? As pessoas são gente fina aqui. Então todo mundo quer te ajudar, quer dar apoio, quer te dar um abraço, cara. Então isso aí é impagável. Eu voltarei sempre. Hoje você não correu a prova toda, só fechou com o velho. Só fechei com o velhinho porque... Falta um mês, né? Falta um mês, não era hora de correr, mas foi demais fechar com o velhinho. Foi um dos momentos altos aí da minha existência. Foi legal demais. Lenda viva, 100 vezes Lula. E aí, tá feliz? Pergunta idiota, né? Pergunta maravilhosa. Pergunta realmente para o momento. Estou felicíssimo por tudo que aconteceu, pela minha centésima maratona, pelo jantar que aconteceu ontem. E a prova, vocês perceberam, você correu uma parte comigo. Os apoios de luxo deram um verdadeiro show. E a chegada foi incrível. O boneco do Lula. Ponto alto. Estou muito feliz, muito feliz. Qual a receita para chegar a 100 maratonas? Com essa vitalidade toda, esse sorriso no rosto? A receita é determinação. Determinação, planejamento, você tem que realmente dar foco naquilo que você quer. Né? Como você fez essa pergunta, eu tinha o sonho de chegar a 100 maratonas no meio de 65 anos. E lutei por isso. E para que isso acontecesse, em 2017, eu fiz 21 maratonas. Em 2018, eu tive condição de descansar meu corpo, fiz 3. E hoje aconteceu justamente a centésima maratona. Planejamento e determinação. Você tem noção de quantas pessoas você fez feliz hoje? Ai, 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 ai. Foram 620 atletas. Esse a gente sabe contar. Mas e o staff, e o entorno, e os novos maratonistas que você agraciou hoje? Você tem noção disso? É empírico, né? Realmente a gente não pode mensurar. Porque quando você faz um atleta feliz, você torna a família feliz também. Porque a família vibra com ele. Essa corrida, gente, envolve... Hoje nós tivemos uma faixa de 120 pessoas envolvidas no apoio. Uma pessoa comentou que tinha 5 atletas, e na realidade, tinha 5 apoios. Para um atleta, para cada 5 atletas tinha um apoio. Então veja como é mágico. Então todos os apoios maravilhados, a família maravilhada e os atletas, 620 atletas, todos felizes. Olha, eu acompanho provas há muito tempo, corro o Brasil inteiro. Hoje foi uma aula que você e toda a família da Corja, todos os staffs de luxo deram pra gente aqui. Eu espero ter passado essas imagens para quem está assistindo o vídeo. Eles deram um show de como organizar uma prova, de como deixar o atleta feliz. Muito obrigado. Vocês são demais. E muito obrigado pelo convite e pelas 100 maratonas, né? Lula 100. Parabéns. Obrigado. E muita saúde. Você possa continuar correndo. Muito obrigado. Mas eu gostaria de, primeiramente, agradecer a você o seu convite. Eu
tenho assim, uma admiração muito grande por você. Nós nos conhecemos alguns anos atrás, no Rio de Janeiro, não lembro a data. E criou-se essa amizade. Já corremos juntos. Para mim foi realmente um presente que você me deu na minha centésima maratona. Está presente comigo. Você e o nosso amigo Gustavo Maia, que também eu tenho uma amizade muito forte com ele. Fechou com chave de ouro. Eu gostaria de, neste momento, parabenizar e agradecer do coração, do fundo do coração, aos apoios de luxo que fizeram a Maratona das Praias. Ao meu filho, Russinho, que realmente lutou comigo, sofreu, teve alegrias, mas é um pouco estressante organizar prova. Tem que ter paciência. Russinho, o pai te ama, cara. Diretor de prova. Meu diretor da prova. Deixou de correr hoje para ser diretor de prova. Nosso diretor da prova. Vem, parabéns. Vida longa. Muito obrigado. Obrigado, senhor. Bem, pessoal, tá aí. Como vocês estão vendo, não tô mais na linha de chegada, porque a bateria acabou. Vamos fechar o vídeo aqui da piscina do hotel. Aliás, Hotel Luzeiros, muito obrigado pela parceria, hospedagem. Espetacular quando vier Recife. Boa opção para você ficar hospedado. Café da manhã hoje foi 2 da manhã. Qual hotel que você já ficou que teve café esse horário? Afinal, a largada foi às 4. Apesar de ter sido difícil eu poder acordar, dormir esses 2 dias aqui em Recife, fui muito bem recebido. Experiência fantástica. Queria agradecer a Maratona das Praias, ao Lula, à Corja, a todo mundo que me acolheu super bem aqui. Foram 2 dias intensos demais. Final de semana espetacular. Poder acompanhar essa prova linda. Eu não corri a prova inteira. Quando o Lula me convidou, eu falei: Lula, eu não tenho a menor condição de correr uma maratona agora em março. Minha prova é em junho, então eu não vou fazer loucura. Não, venha, corra comigo alguns quilômetros. E assim eu fiz. Larguei com ele, fui até o 10, 12 mais ou menos, abandonei e aí parti pro final da prova, mostrando alguns detalhes do percurso, mostrando os staffs e a linha de chegada e conversando com todo mundo que correu a prova. Então eu espero passar para vocês a emoção que eu senti, esse papo com a galera, como foi a Maratona das Praias, e fica o meu compromisso. O ano que vem eu volto para correr a prova, 100%, com certeza. Vou fazer todo o meu planejamento para isso, planejar é importante. Então, Lula, meu velho, muito obrigado pelo convite e mais uma vez parabéns, 100 vezes. Quando foi que você fez 100 vezes alguma coisa pela última vez? Então, 100 maratonas, não é para qualquer um. Parabéns demais, Lula. Galera da Corja, muito obrigado. Recifenses, muito obrigado. Fui muito bem recebido, conversei com muita gente. Foi demais. Volto para casa na minha mala com, além de alguns presentes, histórias para contar, amizades novas que vão durar para sempre, com certeza. Muito obrigado. Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos. Compartilhe com aquele amigo que quer fazer uma maratona raiz, aquela amiga também, por que não? Uma prova que você vê que tem cuidado com o corredor, é feita de corredor para corredor, espetacular, prova simples, mas que tem tudo que você precisa. Siga nosso programa nas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, tudo é Programa e Quilometragem para ficar bem fácil, Programa e Quilometragem com K, usa a nossa hashtag já famosa no Instagram, Programa e Quilometragem tudo junto, para colocar sua foto no nosso mural de foto semanal. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos, coberturas como essa. Saímos do eixo Rio, São Paulo, Minas, Espírito Santo e viemos pro Nordeste. E tinha que ser aqui, na Maratona das Praias, em Recife. A primeira de muitas, se Deus quiser. E claro, ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação. Nós temos agora 2 vídeos por semana, vão passar a ser 3. Assim você não perde conteúdo, assiste sempre em primeira mão, certo? Recife! Muito, mas muito obrigado. A Veneza brasileira, terra de frevo, maracatu, Santa Cruz, esporte, náutico. Volto com certeza, pode deixar, pode me cobrar. E até o próximo vídeo. Valeu.